Olá pessoal, eu sou o Rogério Galvão, vamos gravar mais um vídeo aqui da Central de Dicas Automotivas, uma iniciativa do site unicodono.com.br. Fui convidado por um amigo meu hoje para fazer uma avaliação de um veículo seminovo. E aqui está o veículo, é um Palio 2008, completo. E aqui nós vamos dar algumas dicas simples de como você pode fazer uma checagem de um carro que possa ter sofrido alguma avaria séria, algum sinistro, enfim. Algumas dicas importantes para você que não entende de checagem de veículos, para que você possa fazer uma boa compra. O primeiro aspecto que eu acho que a pessoa não pode deixar de avaliar, claro, é o mais importante, é o aspecto visual. Então eu recomendo uma checagem primeiro num lugar claro, nunca verificar um carro molhado, né? Que às vezes o carro está chovendo, o dia está chuvoso, você não pode fazer uma avaliação da chuva. Então, carro limpo, primeiro detalhe visual, claro, você dá uma avaliação, uma checagem peça por peça, verificando sempre o alinhamento. Né? Não pode ter um espaço muito grande de uma peça para outra, né? Todo esse alinhamento de porta, parte traseira também. Isso é um aspecto visual superficial, geral, vamos dizer assim. Né? Você faz uma checagem completa do veículo, item a item, verificando se existe alguma diferença de tonalidade. Às vezes a pessoa rala um carro num pedaço e ele faz um retoque aqui. Se foi um retoque mal feito numa oficina que não tem os equipamentos corretos, isso vai dar diferença, ele não vai ficar áspero e com diferença de tonalidade. Então você verifica completamente a questão visual, alinhamento de porta. Esse caso aqui o carro se encontra perfeitamente alinhado na questão de portas e paralama, capô. E agora eu vou aqui abrir, vou para uma segunda etapa. Eu vou abrir o compartimento do motor para a gente fazer uma checagem de itens na parte interna.